Cubo. El apto. É azul. Corre que ainda tenho certeza se é azul. Olha, mas pelo menos é um lugar confortável. Está-se aqui bem. Em contacto com a natureza. A gente aqui não chega lá. Grande assalto. Até parecia o Jackie Chan. Será que recebe alguma coisa por ele? Tens uma palmadinha nas costas e volta para trás. Ah, eu pensei que recebia alguma coisa. Tipo dinheiro ou assim. Tchá, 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 tchá. Tem cabeça? Não. Tem cabeça ainda. Está morto? Que puta de susto! Já está tudo limpo, não? Então, deve-me tirar fotos porque estou desarcanerado. Foda-se. Esta ficou de boa. Peraí, vai. A primeira ficou muito fixe.